Quando algum Messias vier lhe contar que os seus direitos estão prestes a acabar, mesmo que pareça que não vá piorar, vocês ainda têm a conta da água e da luz pra pagar. Vocês ainda têm a conta da água e da luz pra pagar. Ei, Bolsonaro, vai dar o cu pro cavalo. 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 Será verdade? Será que não? Nada do que eu posso falar. E tudo isso pra sua proteção. Nada do que eu posso falar. Muitas pessoas estão acompanhando aqui numa posição segura. Assumindo sua arma, coisa não tá mal. A instituição está aí pra nossa proteção. Pra sua proteção. Tanques lá fora, exército de plantão, apontado aqui pro interior. Democracia, isso é ridículo. Bolsa tóxica com essa polícia toda. A manifestação tava pacífica. Completamente pacífico. Chegando na central, como sempre, a primeira bomba pra dispersar todo mundo. E agora é o corre-corre, bomba pra todo lado. Vergonha, vergonha. Tava lindo lá. Aí a polícia não consegue esperar o final e sempre faz isso. Tropas de choque, PMs armados, mantém no seu lugar, mas logo é preso. Não, aqui o trabalhador é quem sofre. Como oposição liberal, ela quer o direito dos trabalhadores. Toda a angústia do povo é silenciada, tudo pra manter a boa imagem do Estado. Sou uma minoria, mas pelo menos falo que quero a mesa da repressão. A solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar. A solução é alugar o Brasil. Nós não vamos pagar nada. Nós não vamos pagar nada. É tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora da lugar. Os gringos entrar. Esse imóvel tá pra alugar. Os estrangeiros eu sei que eles vão gostar. Tem o Atlântico, tem vista pro mar. A Amazônia é o jardim do quintal. Lula livre! Lula livre! Lula livre! Marielle vive! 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 Lula livre! Marielle vive, Lula livre, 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 Marielle vive. Agora é tudo free, vamos embora da lugar. Esse imóvel
Vocês pensavam que juiz ladrão só tinha no jogo do Corinthians, né? Mas não vamos pagar nada. Agora, free, tá na hora, é tudo. Diante de um governo... Direito à moradia. Lula livre! Lula livre! Lula livre! Maria! Vai dar o cu pro cavalo. Ai, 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 ai. Se empurrar o filho da puta, cai. E vocês pensavam que juiz ladrão só tinha no jogo do Corinthians, né? Ei, Bolsonaro, vai dar o cu pro cavalo. Tá vendo os móveis, né? Olha lá a viatura, lá na frente. Lá. Lula livre! Diante de um governo... Apanhado lá em cima! Lula livre! Lula livre! Lula livre! É Lula! Já voltamos com mais uma live aí. Vamos fazer uma parada. Logo estamos de volta. A cidade vai parar.
volta com mais uma live aí, galera. Yeah.
Thank you.
Ei, Bolsonaro, vai dar o cu pro cavalo. Estica, dá na sua cara. Ei, Bolsonaro, vai dar o cu pro cavalo. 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 Ai, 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 ai. Se empurrar o filho da puta cai. Ai, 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 ai. Se empurrar o filho da puta cai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Se empurrar o filho da puta cai. Lula livre, Lula livre, Lula livre, Lula. Lula livre, Lula livre, Lula livre, Lula livre. Vamos pensar. Lula livre, Lula livre. Vocês pensavam que juiz ladrão só tinha no jogo do Corinthians, né? Yeah.
mandou matar? Quem mandou matar? Marielle? Quem mandou matar Marielle? Quem mandou matar Marielle? Marielle vive, Lula livre. Do andar de cima. Bolsonaro. Já é o pior. E mais vergonhoso. E bandido. Presidente. Da história do Brasil. Quer vender nossas riquezas. E a nossa soberania. Ataca a educação. A juventude. O direito à moradia. E os nossos direitos trabalhistas. Diante de um governo. Está acontecendo aqui. A polícia está agredindo as pessoas lá em cima. Violência por parte da polícia. Diante de um governo. Tirando bomba lá na... A polícia tá tirando bomba lá. Bomba! Nada, olha lá os homens de viatura ali, ó. Olha lá a viatura lá na frente, lá. Olha lá a fumaça ali, ó. Aqui os policiais atiraram bomba sobre os manifestantes. Repressão policial que atiraram bomba sobre os manifestantes logo ali em cima. Aqui está a polícia. Mesmo a polícia que estava tirando bombas sobre manifestantes, sobre trabalhadores, sobre professores. Reforma da Previdência! Aqui uma vaia aos policiais, aqui, ó. Iremos em marcha! Sejamos livres! Por direito, inclusive na aposentadoria, que pode partir por chefe da Teve repressão da polícia ali em cima, né? Teve, lá em cima. Teve, né? Eu vi a viatura tudo subindo, vi a fumaça. Nós até corremos um pouquinho. Ah, vocês viram a polícia pegando bomba? É, as polícias daí. Eu vi eles indo tudo pra lá, depois eu vi a fumaça. O pessoal começou a gritar.
Eu vi só fumaça subindo. Não, daí o povo fechou a rua, não deixou ninguém passar mais. Eu vi uma puta fumaceira, um monte de viatura subindo pra cá, fumaceira lá na frente. E um monte de gente gritando aqui, tava atacando. Lula livre! Lula livre! Lula livre! Lula livre! Lula livre! Lula livre! E Moro na cadeia! Limeira! Limeira presente! Vamos lá, eu falo Limeira, vocês falam presente! Limeira! Presente! Limeira! Presente! Limeira! Presente! Limeira! Lula livre! E Palmeiras campeão! E Palmeiras campeão, senhor! E Palmeiras campeão, da Brasileiro da Libertadores da América, no mínimo. Uma boa noite a todos e vamos finalizar a manifestação aqui em São Paulo hoje. Espero que tenham acompanhado e Lula livre. Aqui é a turma de Limeira. Ai, olha como eu tô bonita agora, Cláudia. Tenho dois, tá? Se eu larguei você, tá? Sandra, Sandra, olha aqui pra câmera, quem vai ser campeão brasileiro esse ano? É, dale porco! Porco! Uma boa noite a todos e vamos finalizar a manifestação aqui em São Paulo hoje. Espero que tenham acompanhado e Lula livre. Aqui é a turma de Limeira. Agora, Cláudia, tenho dois, tá? Se eu larguei você, tá? Sandra, Sandra, olha aqui pra câmera, quem vai ser campeão brasileiro esse ano? É, dale porco! Porco!